ao parque temático da Peppa. Você está pronto para ir para o parque temático e se divertir? Toda vez que você participar de um jogo, ganhará algumas fichas. Você pode gastar suas fichas na loja do parque temático. Está na hora de dirigir o trem. Você consegue levar os passageiros até a próxima estação? Toque nas portas do trem para abri-las. Cuidado com as portas. Toque nos passageiros. Bilhetes, por favor. Toque nas portas do trem para fechá-las. Toque no botão verde para fazer o trem andar. Vire a direção para fazer o trem andar mais depressa. Vire a direção para fazer o trem andar mais devagar. Toque no botão vermelho para fazer o trem parar. Muito bem, você ganhou uma ficha. O trem parou. Toque nas portas do trem para abri-las. Cuidado com as portas. Toque nos passageiros. Bilhetes, por favor. Toque nas portas do trem para fechá-las. Toque no botão verde para fazer o trem andar. Vire a direção para fazer o trem andar mais depressa. Vire a direção para fazer o trem andar mais devagar. Fazer o trem parar. Muito bem, você ganhou uma ficha. O trem parou. Toque nas portas do trem para abri-las. Toque nos passageiros. Bilhetes, por favor. Toque nas portas do trem para fechá-las. Toque no botão verde para fazer... Vire a direção para fazer o trem andar mais depressa. Vire a direção para fazer o trem andar mais devagar. Toque no botão vermelho para fazer o trem parar. Você passou da estação. Não importa, desacelere na próxima. Vire a direção para fazer o trem andar mais depressa. Vire a direção para fazer o trem andar mais devagar. Toque no botão vermelho para fazer o trem parar. Peppa e seus amigos adoram as xícaras giratórias. Ah, tente não ficar tonto demais. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. No botão verde. Toque no botão verde. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão azul. Toque no botão verde. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão vermelho. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão azul. Toque no botão amarelo. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão verde. Toque no botão vermelho. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão azul. Toque no botão vermelho. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão azul. Toque no botão verde. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido.
Toque no botão azul. Toque no botão verde. Toque no botão azul. Miau. Toque na direção para fazer as xícaras girarem mais rápido. Toque no botão amarelo. Muito bem, você ganhou 5 fichas. Peppa e George adoram a fonte musical. Toque nos botões certos para criar uma melodia e dar vida à fonte. Escolha um dos jogos. Ouça a sequência e tente lembrá-la. Agora, repita o que você acabou de ouvir. Tente este. Está ficando um pouco mais difícil agora. Agora, repita o que você acabou de ouvir. Agora, vamos começar de novo com uma nota. Você está ficando bom nisso. Agora, vamos começar de novo com uma nota. A fonte não está bonita? Muito bem, você ganhou 5 fichas. Você está pronto para ir para o parque temático e se divertir? Toda vez que você participar de um jogo, ganhará algumas fichas. Você pode gastar suas fichas na loja do parque temático. Peppa adora jogos aquáticos. Você pode ajudar Peppa a usar o canhão de água para acertar os objetos em movimento? Você é bom nesse jogo. Você já fez isso antes, não fez? Muito bem! Ah, bom tiro! Muito bem! Encha os balões e deixe-os estourar. Muito bem! Você acertou um! Muito bem! Você ganhou 4 fichas! Peppa e George gostam de doces. Você pode ajudar a fazer algodão doce? Eles mal podem esperar para comê-lo. Escolha um dos jogos. Papai Pig gostaria de um algodão doce amarelo. Mexa o seu dedo em torno da tigela. Não mexa tanto ou vai ficar grande demais. Esse está perfeito. Você pode ajudá-los a comer o algodão doce? Toque no algodão doce para comê-lo. Toque novamente. Estava gostoso. O próximo, por favor. Mamãe Pig gostaria de um algodão doce azul. Mexa o seu dedo em torno da tigela. Não mexa tanto ou vai ficar grande demais.
Parece delicioso. Você pode ajudá-los a comer o algodão doce? Toque no algodão doce para comê-lo. Toque novamente. Estava gostoso. O próximo, por favor. Peppa, gostaria de um algodão doce. Rosa. Mexa o seu dedo em torno da tigela. Não mexa tanto ou vai ficar grande demais. Parece delicioso. Você pode ajudá-los a comer o algodão doce? Toque no algodão doce para comê-lo. Estava gostoso. O próximo, por favor. George, gostaria de um algodão doce amarelo. Mexa o seu dedo em torno da tigela. Não mexa tanto ou vai ficar grande demais. Ah, que bagunça! Tente de novo. Peppa e seus amigos adoram brincar nos carrinhos de bate-bate. Você pode ajudar Peppa a dirigir o carro para bater nos carros dos amigos? Escolha um dos jogos. Use seu dedo para mover o carrinho de Peppa e George. Bata no carrinho que você está vendo no topo da tela. Carrinho número 3. Carrinho número 4. Carrinho número 2. Carrinho número 3. Carrinho número 4. Carrinho número 2. Carrinho número 3. Carrinho número 4. Carrinho número 2. Carrinho número 3. Muito bem! Muito bem, você ganhou 5 fichas. Peppa e George vão andar de balão. Você pode ajudá-los a dirigir o balão e recolher os objetos? Guie o balão para recolher os pequenos balões que estão flutuando no céu. Toque nos balões ou use as setas para... A cesta deve tocar nos balões para recolhê-los. A cesta deve tocar nos balões para recolhê-los. Já está alto o suficiente. Está na hora de descer. Vamos descer. A cesta deve tocar nos balões para recolhê-los. A cesta deve tocar nos balões para recolhê-los. Continue, você está quase chegando. Toque nos balões para contá-los. Toque nos balões para contá-los. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Quantos balões! Muito bem, você ganhou 5 fichas!
Esta é a loja do parque temático. Você pode comprar todo tipo de coisas legais aqui. Use suas fichas para comprar adesivos para o álbum. Toque em um item para colocá-lo na esteira rolante. Toque em um item para removê-lo. Toque na caixa registradora quando você tiver tudo o que quiser. Veja todas as coisas lindas que você comprou. Para conseguir mais adesivos, você precisa participar de mais jogos para ganhar fichas. Você pode comprar mais adesivos na loja com as fichas que ganhou. Para conseguir mais adesivos, você precisa participar de mais jogos para ganhar fichas. Você pode comprar mais adesivos. Para conseguir mais adesivos, você precisa participar de mais jogos para ganhar fichas. Você pode comprar mais adesivos. Para conseguir mais adesivos, você precisa participar de mais jogos para ganhar fichas. Você pode comprar. Para conseguir mais adesivos, você precisa participar de mais jogos para ganhar fichas.